Fala pessoal, vamos lá fazer um videozinho desse carro. Esse carro aqui é uma B180, eu falei num videozinho anterior aí B200, não, mas deu uma B180. Falei B200 porque eu tenho um carro desse. E a minha B200, a minha turbo, essa daqui não é a turbo, mas esse é um carro muito legal. Por quê? Porque você tem um custo-benefício nele fantástico. Ah, Alberto, mas é uma Mercedes, a manutenção é cara. Não é, galera, pode ter certeza que não é. Às vezes é... E outra, é difícil de quebrar. Tá? Aí nem que vai falar, ah, mas quando quebra você fale junto. Eu tenho a minha 3 anos, acho que eu gastei uns de 3 a 4 mil reais de manutenção nela. Então, eu acho que pra mim não é muito. Mas, vambora lá, vamos falar da mídia que é o que interessa aqui. Aqui nós fizemos a instalação de uma Icon 8.8 de 9 polegadas. A 8.8 é uma linha octa-core com 2 GB de RAM, 16 GB de memória interna. Tela full touch de 9 polegadas, ou seja, ela não tem botões, é toda lisa, tá? 100% integrado com os comandos de volante do carro, tudo funcionando normalmente, tá? Aqui nós colocamos a câmera de ré, ela já vem com a câmera de ré, lembrando que a 8.8 não tem a câmera frontal, tá ok? Deixa eu só melhorar a câmera aqui. Desengatei, ela volta automaticamente para a última função que a gente estava utilizando, tá? Aqui é um sistema Android, aqui ainda é um Android 8.1. Alberto, mas alguns modelos já estão no Android 10. Sim, não muda absolutamente nada, galera. Você não sente essa diferença na versão do Android, tá? Mas assim que a Icon lançando uma atualização, a gente disponibiliza, como sempre fazemos, para todos os nossos clientes, a atualização do Android, tá? Porque a Icon é a única empresa que tem essa política de atualização. Então começa por aí já um diferencial da Icon. Garantia 2 anos, garantia de fábrica, tá? Central 100% plug and play, não precisa cortar fio, não precisa fazer nenhuma adaptação. É diferente? Ah, Alberto, mas no Mercado Livre eu tenho lá por 200, 300 reais a menos, né? Que o pessoal fala. É, veja bem, não é a mesma coisa, até porque nós temos loja, damos a instalação gratuita ou frete grátis. A garantia lá normalmente é 90 dias, quando muito é um ano, porém pela loja ou pelo vendedor. Só que no Mercado Livre você sabe, precisou, teve problema, começou a perturbar o vendedor, ele te bloqueia no WhatsApp e acabou. Depois de 90 dias você não consegue pedir seu dinheiro de volta. A gente tem a porta aberta há 17 anos, graças a Deus, mês de agosto agora fizemos 17 anos de loja, dia 5. Dia 28 vamos fazer um churrasco que a gente faz todo ano. Quem quiser vir no dia 28 pode vir. Vão ser, acho que quase 30 quilos de costela no bafo. Quem nunca comeu nossa costela aqui, que a gente faz com frequência, sabe como é que é, o trem é bom, beleza? Mas se quiser vir, pode vir, sem problema algum, tá? É, aqui, como eu falei, é um sistema Android nativo. Então nós temos aqui o menu principal da central, rádio AM/FM, onde você pode ouvir a rádio normalmente. GPS offline, que é um GPS que você não precisa de internet para estar utilizando. Porém, se estiver conectado à internet, você também tem atualização online dos mapas e sugestões de rota igual o Waze, tá? Bluetooth, onde você pode fazer e receber ligações sem a necessidade de pegar no smartphone. Reprodutor de música e vídeo. Se tiver arquivo de música e vídeo no pendrive, você reproduz ele normalmente. E aqui nós temos os APKs, que são os aplicativos que já vêm na central. Lembrando, primeira coisa, comprou uma central Android, primeira coisa que você faz, configura a sua Play Store. Então você vai entrar lá na sua Play Store, vai colocar seu Gmail e sua senha, crie um Gmail e uma senha específica para o carro, é legal. Por quê? Estacionamento, lava rápido, ou se roubarem o carro, alguém pode ter acesso às suas informações. Se alguém acessar suas informações, você pode ter problemas, inclusive financeiros. Então crie um Gmail específico para o carro, coloca lá, não vai ter, a pessoa não vai ter acesso a nenhuma informação pessoal sua. E aí você vai poder navegar, atualizar os aplicativos e baixar novos aplicativos sem nenhuma restrição. Tá ok? A central já vem desbloqueada para você poder utilizar ela com o carro em movimento. Tá? Deixa eu diminuir um pouco o brilho aqui, fica melhor para vocês verem. Ela tem vários aplicativos, tá? Ela já vem com Facebook, ferramenta de pesquisa do Google, Google Chrome, GPS offline, Netflix, Google Maps, tá? A própria Play Store. Aqui eu tenho o Waze, Spotify, Twitter. Essa central também tem um Torque, o aplicativo do Torque. Alberto, mas para que serve isso aqui? É que você compra aqueles OBD, aqueles leitor de OBD, ele sincroniza com a central, você tem todas as informações do carro aqui.
de injeção, consumo, uma série de itens, você tem tudo direto na tela da central, tá? A Icon é a única que tem esse dispositivo também, tá ok? Da central é top, galera, que acho que o cliente não optou pela TV, tá sem a TV. Lembrando que na Icon a TV é opcional, então se você quiser com TV, você pode comprar sem TV, com TV normal ou com TV Full HD, aí fica a seu critério, beleza? Então tá aí, centralzinha instalada, B180. Essa central serve na B180, na B200 e na Sprinter, tá? Temos ela a pronta entrega, acho que tem mais uma unidade só dessa. Vai chegar novos modelos, obviamente, com outros valores. Essa daqui tá na promoção, tá com um preço bem legal. Qualquer dúvida é só chamar a gente aí no WhatsApp, tá bom? O WhatsApp é 011-94700-9562. Se quiser vir pessoalmente à nossa loja, Rua Zanzibar 88, na Casa Verde. Se quiser comprar pelo site www.insanosgaragem.com.br. Beleza, galera? Então é isso aí, ó. Estamos trabalhando aí firme e forte, graças a Deus. Agradecer a todos que curtem nosso canal aí. De vez em quando acontece uns negocinhos que nem aconteceu do cara. Cotou a central com a gente, fez a gente reservar, desmarcou um dia antes e depois foi instalar em outro lugar. Aí pediu pra gente... Teve um problema com a central, não sei o que ocorreu de fato, porque sinceramente nem li toda a mensagem. E depois pede pra gente ajudar ele a resolver o problema. Isso é normal, tá? Infelizmente tem esse tipo de gente, mas faz parte. Tá no mercado, é pra isso mesmo. Beleza? Qualquer dúvida, toma à disposição aí. Tá? Lembra disso, compra ali no mais baratinho que o resultado é sempre o mesmo. Tá bom? Valeu!